Fala galera, tudo certinho? Então, hoje eu tô trazendo um vídeo diferente aqui pro canal, que é o pack com efeitos sonoros que eu uso para colocar em algumas edições do meu vídeo. A galera tem visto aí no canal alguns vídeos que eu tenho usado edições e tal, colocado memes. O pessoal tem me perguntado: Osvaldeiro, onde você acha esses memes? Como é que você faz para colocar e tal? E eu resolvi fazer esse videozinho aqui trazendo os efeitos sonoros que eu posso estar usando nas edições. Estou pensando em trazer os memes de vídeos também que eu coloco nas edições. Estou pensando em montar aqui também, mas estou trazendo esse packzinho aqui com 25 efeitos sonoros. Tem uns bacanas aqui, tipo Morri, o Errou do Faustão. O link vai estar aqui na descrição, galera. Vai ser esse aqui, ó, no Forchared aqui. Vai tá na descrição, efeitos sonoros, o link vai estar embaixo. É só vocês fazerem o download e meter bronca, galera. Eu coloquei alguns efeitozinhos aqui para vocês ouvirem, só pra ver de qual é. Do soco. Surprise. Então, esse foi uns aqui, vai ter 25 aqui no pack, galera. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês usem aí da melhor forma para ficar maneiro, ficar bem editado, ficar divertido. É isso aí, galera. Desde já peço para vocês se inscreverem no canal, curtir os nossos vídeos, que ajuda demais na divulgação e para vocês não perderem nada. Valeu, até o próximo vídeo. Um abraço e tchau!